Isso. Ou eu tô nessa só pela emoção. Ou pra fugir. Não precisa usar máscara com a gente, Peter. Sabemos todos os seus segredos. O que é claro, nós éramos você. A simbiose. Mas eu a destruí. Você acha que um bolo de refrigeração vai nos fazer mal? Vocês entraram em outro ser humano? Alguém que se encaixou melhor em nossos propósitos. E missão. Destruir você por nos rejeitar. Daqui pra frente, vamos envenenar Peter Parker e o Homem-Aranha. Somos Venom. Agora seria fácil demais. Você não sofreu o suficiente. E queremos desmontar você parte por parte. Afinal, agora sabemos quem você é. E conhecemos todas as pessoas que você gosta. Não,